O seminário é de grande importância para os praticantes do jiu-jitsu, do MMA do Espírito Santo, para estar adquirindo novas técnicas, estar trocando experiência, conhecendo novas habilidades, novas táticas de luta. E para mim tem uma importância muito maior, porque desde que eu comecei a treinar, eu sempre ouvia falar do mestre Amaury Vitetti, que treinava junto com Caveira na Caça Inglês. Então, desde faixa branca, eu sempre tive vontade de conhecê-lo. Apesar de ter viajado o mundo inteiro, não tive a oportunidade de ainda estar com a Amaury Vitetti. E hoje eu pude aqui nesse seminário conhecer da melhor forma. Com certeza eu pude comprovar que era tudo aquilo que sempre ouvi falar, que sempre Caveira falou pra gente, o mestre Amaury Vitetti. Então, é muito valioso para mim e para todos os praticantes, todo mundo que está aqui participando dessa modalidade, só tem a contribuir para o crescimento do esporte aqui no estado. Pois é, eu estava... Até ainda estão anunciando a minha luta no dia 10 de novembro. Estava convocado para enfrentar o Nguyen-Ni, um nórdico sul-coreano, no UFC China, mas eu tive a lesão no cotovelo, ainda está bastante inchado aí. Foi a lesão no treino, estava até treinando com o Eric, estava fazendo sparring, ele me deu um chute, na hora eu não senti, bloqueei o golpe. E no outro dia, quando eu acordei, estava bastante inchado. Eu tentei continuar treinando com a lesão, achando que ia passar logo, mas deu duas semanas e meia, não melhorou. Fui no médico, fiz a ressonância e o médico falou que eu não tinha condições de lutar. Então, assim, eu estou mantendo o treinamento, evitando toque no cotovelo, evitando treino de grade, evitando levar golpes nesse braço, mas estou fazendo parte de perna, trabalhando muito direto, trabalhando com golpe numa mão só, esquiva, para não estar parado e estar sempre mantendo o peso, que eu tenho essa dificuldade de baixar para 7,7, então tem que estar sempre ativo. E eu acho que mais umas 4 semanas eu já vou estar 100%, já vou poder dar ok, os médicos já vão me liberar para estar agendando a luta e quero já começar, né, em janeiro, fevereiro no máximo, estar voltando ao octógono e estar fazendo a minha segunda luta no UFC e com certeza mais uma vitória.